E aí galerinha, estamos aqui no Shorts, estamos aqui no canal de volta gravando o vídeo de Airsoft. Vamos testar essas duas Airsoft aí no canal. Então essa aqui é a P226 e essa G36. Então as munição dela aqui, a meu celular tava gravando aqui. Tem outra câmera ali e tem outra câmera ali, galera. Acabamos de testar agora, então os negocinhos aqui, não posso dar spoiler muito. E tá outra câmera ali, um medo danado pra acertar essa câmera. E é isso aí, galera. Lembrando, galera, deixa nos comentários como se inscreve no canal, deixa nos comentários aí, galera. Em breve vai sair o vídeo testando essa Airsoft. Então tamo junto, galera. Corre aqui embaixo agora, se inscreve no canal aí. Tamo junto, valeu.